Então Humberto Bitinho foi uma... Li Husi, conferência para a imprensa, Organização Resistência Juvenil, Ramuto com a família Matebian Saudoso, Sérgio Fontura Guterres Freitas, alias Gamuloi Hammer, e a sábado semana ne e a Kumoro, a tosse e a lamentação relaciona ao sistema atendimento pessoal saúde balun e a sala emergência Hospital Nacional Guido Valadares. Organização Resistência Juvenil considera pessoal saúde e a sala emergência la halo atendimento la lais wanhira família sira lori saudoso gamuloi nebe hanesan paciente permanente faceran ba i a sala emergência hodi husik to hakoto ish. Porta-voz Organização Resistência Juvenil José Manuel Nakfila considera caso nebe aconteça ba saudoso gamuloi Ministério da Saúde precisa halo investigação ba pessoal saúde sira nebe i a sala emergência hodi halo atendimento ba paciente gamuloi tamba bele considera i a tendência a tu contribuir ba paciente hodi hakoto ish. E se Ministério Saúde, liu se ministra a saúde, mas que atila um parrona, o se família na lamentação, organização na lamentação, nem ela o processo de investigação, ba ira, sala de emergência, ba sira nebema que é o momento na ba simo paciente ir netama ba ira sala de emergência. Com evidências nebema que lhe cabem rascator, verbalmente. Tamba ne sai isso uma ba ne los cous mac tal e careta. Lá o mac ba sai careta. Tu no hospital, lá o tama ba sala de emergência, mas las maca mac foti. Nem lá o ain mac ba. Depois de 40 minutos, Husi Kela abandona a Hela Maka. Minha força não começa a diminuir. Para Tony Retang, mate e mate a sala de emergência, não precisa de uma investigação. No Nemos David Dias Mandati Hateten, Organização Resistência Juvenil no Família Sira, Laos acusa Dr. Sira, mas bem Husuba Ministério Competente, a Tuhadia Gestão Serviço Hospital, no Nela Bele repete tan situação Hanesan e futuro, onde Hala com o povo nem a confiança. La os a minha tenta acusa em Maruma. A minha intenção la os tenta acusa. Porque nela os casuísticos de bebê que deita não acontece. A minha é uma barak maca. Claro que Itabot Sira Mossatene. A minha acusa doutor Sira, mas a minha russo para ministério competente a tu hadi a gestão. Para ir a atenção de Aclio. A minha Sira né barak mos a minha moras, a minha batou o liur. É uma minha forma de atendimento diferente. E está em Timor. Favor, botida. E a minha acusa é maída. Continua adiante, a minha acusa é maída. Organização Resistência Juvenil, o Subestado, a total matamos para a juventude siraniã saúde, também siramos contribuir para a luta à libertação nacional Timor-Leste. Saudoso Sérgio Fontura, alias Gamuloi Hammer, no dar paciente fazeran, quase tinahato nané, hakoto ish, Iha lorong hitu fulan mayu, iha tuku lima madrugada, no halot iha lorong walu, iha cemitério público Bekusi. To notícia ne fosai, Jemen se deu retan confirmação, huse parte Ministério Saúde. Equipa cobertura, Jemen.